vencedor de mais 50 dólares no CSGO Net usando o cupom CHITADO. E o vencedor foi o Caputino? Caputino sempre tá aí na live, velho. Vamos lá, mens. Vou depositar aqui agora na conta do Caputino, usando o cupom CHITADO, a bagatela de 50 dólares. Vamos ver se o Caputino já tem faca? Às vezes o Caputino já tem faca. Ó, o Caputino já tem faca, talon. Caputino já tem butterfly. Caputino já tem shadow. Vamos atrás de uma AK Case Hardened pro Caputino, velho. Acho que é mais interessante. 103 dólares. 1%. One percent. Ah. E agora, 20%. Tá lá, velho. É muito fácil profitar aqui no CSGO Net, né, mano? Tá aqui, guys. Já solicitei a casinha pra ele. Opa, chegou. Ela veio veterana, caralho, com 3 liquid holográfico. São bonitos, velho. Ó, ela vale, guys, R$564. A gente depositou R$245. Foi tipo R$300 de puro lucro. Pro inscrito foi 100% lucro, né? Ó, caralho. Tá interessante, tá? Olha esse azul concentradão em cima. Ó o cano. Ó o cano. Que cano? Cano. Ó o cano. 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 Estamos na conta do inscrito, entrei aqui na conta do Caputino, só pra gente ver essa AK nova que ele ganhou, ó. Aparentemente tá muito bonito. E a galera do chat aqui pediu pra ver também as faquinhas dele. Vou mostrar então, né? Já tô aqui mesmo. Olha essa talão do Caputino. Avaliando o inventário dos inscritos. Olha isso aqui, velho. Float 0.03, que coisa mais linda. Ela é uma Red Tip. Red Tip, tá vendo? Ela é vermelhinha na ponta, ó. Vermelhinha na ponta, muito linda. Aqui é o play side dela. Pega essa Butterfly Blue Gem dele. Essa daqui você comprou ou dropou? Olha essa flip dele, então. Pega. God, Caputino, God. Olha essa casinha dele aqui também. Mano, você tem umas skinzinhas bem interessantes, hein, Caputino? Mano, começando pela Butterflyzinha dele, tá? Ela só veio com float um pouco alto. Se tivesse float um pouquinho mais baixo, ela ia ficar mais clarinha. Mas mesmo assim, God demais a sua Butterfly, man. Agora, olha a AK, velho. Olha o que eu falei pra vocês aquela hora. O azul tá concentrado na parte de cima e tá dando pra ver muito bem ela quando você atira e quando você recarrega, mano. Isso aqui é um charme muito interessante pra essa AK que a gente acabou de ganhar na conta do Caputino, velho. Parabéns, Caputino. Tamo junto, meu lindo. Cupom CHITADO lá no CSGO.net. 40% de bônus. Deixa eu tirar minha facecam aqui pra vocês conseguirem ver melhor. Ó, caralho. E a luvinha dele ainda combinou também, né, velho? Gostei bastante, irmão. Parabéns por essa nova conquista sua no inventário, ó. Daqui tá linda. O float podia ter vindo menor? Podia. Mas só agradece. Tá linda, maravilhosa, perfeita. Parabéns, papi.